evento realizado pelo Lar da Dona Leonor. Muito obrigado pela presença de todos vocês aqui. Muito obrigado pela presença dos nossos palestrantes queridos, que vamos chamá-los agora para ocupar o seu lugar na sala de Chico Xavier com um cafezinho fraterno com Chico Xavier, porque hoje é o dia do aniversário dele, né? Desse apóstolo escolhido por Jesus para nos trazer o Consolador prometido. A nossa gratidão, o nosso amor e que Jesus o abençoe sempre. Agora o nosso pensamento deve ser voltado a Deus nosso Pai, a Jesus nosso Mestre, nosso Irmão Maior, com gratidão, pedindo proteção a esse irmão querido Francisco Cândido Xavier, que tanto fez por todos nós, que abriu mão da sua própria, da sua existência, dizemos assim, duas existências, em função do outro, para nos trazer a importância do olhar para o outro. Ele exemplificou como ninguém. Foi como Francisco Cândido Xavier, foi como Chico Xavier, que ele mais se aproximou de Jesus, de nosso Senhor Jesus Cristo. Então é com esse pensamento de hoje, com esse pensamento fraterno, como ele demonstrou, como ele exemplificou, que nós damos início hoje às nossas comemorações do primeiro mês de Chico Xavier, com um pensamento de amor para esse aniversariante ilustre. Então vamos chamar a nossa sala, Cassiano Pimentel. Muito obrigada. Kleber Novellino, muito obrigada. Felipe Salomão, muito obrigada, Felipe. E para completar essa sala, a nossa querida Branca Maria Martiniano, filha de Dona Leonor Neves Gomes, a quem também devemos tanta gratidão. A senhora Dulce Maria de Melo, filha de nossa querida avó, Dona Leonor Neves Gomes. Então, antes de darmos início, vamos aos nossos agradecimentos, aos nossos colaboradores da noite, Vila Rica Móveis, que embelezou a nossa sala com o nosso café com Chico, Café Tio Pepe, né, que estamos deliciando esse café, Calçados Democrata, que com tanto carinho nos apoiou. O nosso obrigado e a nossa gratidão também aos nossos queridos palestrantes da noite, que vieram aqui confraternizar com a gente nesse momento tão fraterno. Então, eu vou passar a palavra agora para a Dulce Maria, que ela vai fazer a prece de início. Em primeiro lugar, vamos dar uma pequena explicação por que café com Chico Xavier. Tudo na vida do Chico Xavier tinha um sentido mais espiritual, mais camuflado ali, mas seria, por exemplo, o café com Chico Xavier. Chico sempre gostou muito de café. E nas suas reuniões, em todas as oportunidades que ele se reunia com o pessoal, ele terminava sempre convidando, depois das reuniões, para um café fraterno. Café com alguma quitandinha, a gosto mineiro, ou aquele cafezinho simples, mas que tinha o sentido da confraternização, onde todos se sentiam mais à vontade para conversar com ele, contar as suas histórias, onde ele também contava os seus casos, dava aquelas gargalhadas longas e gostosas e confraternizava muito com as pessoas.
Então, eu sempre achei que esse café com o Chico Xavier tinha aquele sentido de confraternização, de dar mais fraternidade ao grupo, de entrosamento espiritual. Então, esse é o significado do café com Chico Xavier. E hoje, que seria o dia do seu aniversário, nós queremos, mais uma vez, enaltecer, embora ele nunca gostou disso e nem precise, porque os espíritos de Escol dispensam todo incenso, então nós sabemos das qualidades espirituais do Chico. E nós, como devedores eternos da sua missão grandiosa, onde ele se sacrificou, renunciou a si próprio, a sua própria vida, a família, aos seus momentos de descanso, aos seus momentos de sono, porque ele dormia pouquíssimo. Então, nós sentimos o dever de enaltecer essa figura grandiosa que foi Chico Xavier, a maior antena psíquica que se tem notícia no Brasil, talvez no mundo, após os apóstolos. Então, nós vamos engrandecer, nos sentimos engrandecidos em nos lembrarmos dessa figura majestosa, apesar daquela humildade, daquela simplicidade, foi um espírito de uma grandeza que nós, apesar de convivermos muito com ele, não tivemos a capacidade espiritual de perceber a grandiosidade desse espírito. Basta dizer que foi o maior continuador da doutrina dos espíritos, e com mais de 500 livros publicados e com muita coisa inédita ainda, que o Geraldinho Lemos tem conseguido compilar e dar publicação a isso. Ainda tem muita coisa da lavra do Chico, da sua mediunidade, que ele tem para publicar. Então, nós, agradecidos espiritualmente ao nosso amado Chico, aqui nos reunimos para falar da sua vida, da sua missão, da sua tarefa grandiosa, não apenas dos livros, mas da sua vida de exemplo, de seguidor legítimo de nosso Senhor Jesus Cristo na Terra, que ele foi, de fato, um verdadeiro cristão em todos os momentos da sua vida, exemplificando até a morte, até a hora de morrer, todos os ensinamentos que Jesus nos legou. Então, é com toda a gratidão do nosso coração, uma gratidão eterna que nós não vamos pagar nunca, de termos conhecido, convivido, estarmos ainda recebendo todos esses ensinamentos contidos nos seus livros, que estão aí para todo mundo conhecer, estudar, né? Porque são livros de estudo que, acima de tudo, continuaram os ensinamentos de Allan Kardec, revelaram o mundo espiritual para todos nós. Então, agradecemos a esse espírito de Escol e enviamos a ele os nossos mais saudosos pensamentos de amor e eterna gratidão. Vamos, então, nesse instante, agradecer também a todos os presentes, aos nossos queridos oradores, fazendo a nossa oração que Jesus nos deixou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, Senhor. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo mal, que assim seja. Então, agora, a Branca. Alô? Alô? A Branca Martiniano vai nos contar uma história rápida
engraçada que o Chico sempre contava que estava relacionada ao gosto dele com o café. É rapidinho. Nós agradecemos esta oportunidade de mais uma noite nos reunirmos para homenagear nosso irmão e benfeitor Francisco Cândido Xavier. Agradecemos mais uma vez, como a Dulce já disse, a presença dos nossos queridos irmãos e amigos francanos, que têm sido colunas do Espiritismo em nossa cidade. E nós agradecemos a presença de todos vocês. E com esse nome de café com Chico Xavier, nós nos lembramos de um acontecimento que chegou até nós sobre um passeio que o Chico fez, levado em desdobramento pelo espírito de Emmanuel. E Emmanuel, como preceptor, ali a gente não sabe quem era o preceptor, né? Quem era o professor. Se era o que estava na Terra ou que estava no mundo espiritual. Mas a humildade do Chico era tanto, sempre tão relevante, que ele deixava sempre prevalecer a opinião, o Emmanuel está falando, como que, na realidade, nós conhecemos, tivemos a alegria, a bênção que não merecíamos de conviver com Chico, nós sabemos que ali, nessa tarefa, talvez o comandante fosse ele. Nem tanto Emmanuel, mas Chico sempre se apagava para que os outros brilhassem. Ele, então, contou que uma vez Emmanuel levou, como já dissemos, em desdobramento para fazer um passeio pelo cosmos, um passeio sideral. E Chico e Emmanuel explicando ao Chico os enigmas, os segredos do universo. E falava, e mostrava, e explicava. Mas Chico contou, que em determinado momento ele estava cansado. Ele cansou com aquelas explicações de tão elevado alcance. Mais uma vez, ele querendo apagar a sua luminosidade, ele se cansou, por quê? Porque não estava entendendo, estava além da sua capacidade de compreender. Então, ele disse, para mim chega, eu quero voltar para a Terra e tomar uma xícara de café quente. E terminou essa viagem com Emmanuel pelos espaços siderais, assim, com uma xícara de café quente. Mas nós vemos que, entre tantas virtudes do Chico, uma se destaca sempre, a humildade. E consideramos, na nossa maneira, uma opinião pessoal, é claro, sem valor nenhum, mas consideramos que a humildade é uma das virtudes muito difíceis, porque ela pede um despojamento de tudo que nós temos como no nosso ego, nossa personalidade, os nossos teres, os nossos haveres, a nossa vontade, a nossa opinião. A humildade pede que a gente se apague. E isso o Chico fez com maestria. Então, aproveitamos essa oportunidade para lembrar essa grande oportunidade do Chico. Mas e essas lições? Para que serviram? Se nós não tentarmos, ao menos tentarmos, colocá-las no dia a dia de nossas vidas, nas nossas vivências, no convívio com os nossos familiares. Porque Emmanuel mesmo, como diz o Chico, que Emmanuel dizia que viver é fácil, conviver que é difícil. Então vamos conviver em harmonia, em paz, uns com os outros. E muito obrigada pela oportunidade, que a Consuelo, que vocês, a paciência com que nos ouviram. E vamos passar para a Consuelo a continuação da direção da noite.
E eu vou passar já isso. Então, agora sim, com os nossos palestrantes, quem vai começar? Cassiano Pimentel, gente, com vocês. Boa noite a todos. Eu estou começando porque eu sou mais novo. Então, sendo mais novo, eu vou falar mais bobagem. Aí os mais velhos corrigem. Então, essa é a razão, né? Mas eu quero inicialmente agradecer na pessoa da Consuelo o convite por estar aqui hoje. E quando ela me convidou, eu fiquei muito preocupado. A gente está acostumado a fazer palestra, a falar da doutrina, mas tecer algum comentário sobre o Chico é de uma responsabilidade muito grande. No primeiro momento eu pensei em deixar para o Dr. Kleber e para o Felipe falar do Chico e eu traria só o café, né? E já ia ser uma coisa muito boa, né? Mas eu fiquei pensando, o que falar do Chico? O que comentar sobre ele? Sabendo que tantas pessoas já falaram sobre a obra dele, tantas pessoas já falaram sobre a pessoa dele, o seu comportamento, e eu fiquei pensando, como espírita, dentro do movimento espírita, qual é para mim o maior ensinamento que o Chico me transmitiu, de alguma maneira, ao longo de todo esse tempo que eu sou espírita e convivi com a obra dele e presenciei a presença dele entre nós encarnados. E aí me veio fortemente uma das coisas que para mim é mais importante na doutrina espírita. E ele foi um perito nisso, foi um ás. Foi exímio em praticar e nos mostrar isso. Disciplina. Para mim não existe referência melhor quando nós falamos do Chico do que a sua capacidade de ser disciplinado. E é interessante, porque eu até trouxe, porque narra a história que num dos seus primeiros encontros, no seu primeiro encontro com Emmanuel, que foi o seu mentor espiritual, por volta de 1931, ele tem o seguinte diálogo com Emmanuel. Emmanuel pergunta para ele: está você realmente disposto a trabalhar na mediunidade com Jesus? E Chico responde: sim, se os bons espíritos não me abandonarem. E Emmanuel: não será você desamparado, mas para isso é preciso que você trabalhe, estude e se esforce no bem. Aí o Chico: e o senhor acha que eu estou em condições de aceitar o compromisso? Emmanuel: perfeitamente, desde que você procure respeitar os três pontos básicos para o serviço. Porque o protetor ficou calado, o Chico perguntou: qual é o primeiro? Emmanuel respondeu com firmeza: disciplina. E o segundo? Emmanuel respondeu: disciplina. E o terceiro? Emmanuel: disciplina. Então, na verdade, na primeira conversa que ele teve com o seu mentor deu o recado de como é que ele deveria se comportar. Aliás, a humildade, a simplicidade dele são as grandes virtudes típicas ou próprias de quem é um espírito já de muita evolução, de muita luz. Nós somos tão pequenos e tão imperfeitos que nós ressaltamos a humildade dele como alguma coisa de grande vantagem. Mas, na verdade, nele isso era tão espontâneo e natural que nós nem podemos ficar muito comentando sobre isso. Nós temos que ter nisso a sua característica de evolução espiritual. Agora, a disciplina é, sem sombra de dúvida, o grande recado que ele nos passa. O grande legado que ele nos passa. No meu modo de pensar, não existe a menor possibilidade de nós fazermos reforma íntima, de nós trabalharmos o burilamento, o auto-burilamento do espírito, se não for com disciplina. Porque nós somos espíritos inferiores, tendenciosos a recair nos erros do passado. Portanto, se nós não tivermos a força de vontade, né, controlado, disciplinado, nós não conseguiremos provocar isso. Então, quando eu vejo o Chico, eu não consigo vê-lo de outra maneira, a não ser como um exemplo maior de disciplina, né? E disciplina é para nós o grande desafio. Imagine
todos os grandes mestres da humanidade, todas as grandes referências que nós temos na humanidade, as boas referências que nós temos na humanidade, são grandes exemplos de disciplina. Nós não poderíamos imaginar, pensar Jesus, né, se não fosse disciplinado, através transmitindo e praticando os seus postulados. Nós não poderíamos pensar em Gandhi, que com a sua disciplina convenceu que era possível derrotar os ingleses, não pelas armas, mas pelo amor. Nós não poderíamos pensar em ninguém, nós não pensaríamos, conseguiríamos pensar no Chico fazer a sua obra maravilhosa, como diz o Geraldo, como disse o Geraldo aqui, que eu não sabia que chegava tanto, eu tinha um número de 480 livros editados, e ele falou em 507, se eu não estou enganado, né? 507 livros editados. Como é que o Chico conseguiria escrever, psicografar esses livros, se ele não normatizasse com disciplina o seu tempo de dormir, o seu tempo de comer, o seu tempo de tomar o cafezinho, né? Então, a disciplina é a regra do nosso burilamento. Nós só conseguiremos nos autoconhecer com disciplina, e o Chico mostrou isso, né? Nós vemos a questão da mediunidade, como é importante a mediunidade. E a mediunidade exige disciplina no estudo, na mudança de valores e de comportamento, de atitudes. O médium não é médium durante uma hora na sua sessão de trabalho. O médium é médium 24 horas por dia. Então ele precisa necessariamente ser disciplinado. Então quando nós falamos de Chico, quando eu penso no Chico, eu tenho a obra dele como uma coisa fenomenal. Mas é uma obra que já foi falada por todo mundo, né? Todo mundo já, nós já temos especialistas na obra do Chico, que já estudaram de cabo a rabo a obra dele e já destrinchou de todas as maneiras. Quando nós falamos no Chico, a pessoa humilde e simples, nós temos que ver nisso as características de um ser evoluído, e não de um ser que se esforçou para ser assim. A trajetória espiritual dele o referenda para isso. O que é que me traz realmente como o grande legado que ele nos deixa? E que é esse legado que eu acho que o mês do Chico deve ser, digamos assim, como vai ser certamente repetido, né, Consuelo? Com disciplina vai ser repetido. Eu acho que é o que nós mais devemos levar para dentro de nós. Essa, introjetar esse maior valor que ele nos traz. Para mim, pelo menos, é o meu desafio a cada dia enquanto espírita. Eu sei que é extremamente difícil, porque... Para ser disciplinado, nós temos que sair de uma zona de conforto. E a zona de conforto significa, na verdade, nós alimentarmos as nossas tendências que trazemos de vidas passadas, né? E nós não somos perfeitos. Diz Emmanuel que nós já vivemos de 200 a 250 encarnações. Então imagina o conjunto, né, de resgates que nós temos ainda por fazer. E nós só vamos fazer esses resgates com disciplina. Então, acho que essa é a grande mensagem, esse é o grande ensinamento que o Chico, particularmente através da sua trajetória encarnada aqui, dos seus trabalhos, da sua postura, dos seus livros, me transmite. A disciplina. E eu acho que é o que mais o movimento espírita precisa. Nós não poderíamos conceber as casas espíritas abertas sem disciplina. Sem as reuniões funcionarem com periodicidade, sem os trabalhos acontecerem com periodicidade. Isso é disciplina. E se a disciplina existe para a sociedade, para as instituições, por que nós não trazemos a disciplina para dentro de nós? Para os nossos comportamentos, para as nossas atitudes no dia a dia. O Chico mostrou que é possível. Foi grandioso na sua obra, foi grandioso no seu amor, tanto na obra publicada como na obra da caridade. Foi grandioso. E não é uma questão de dizer, ah, o Chico era o Chico. Não. Deus só permite que essas figuras existam entre nós porque nós somos capazes de ser como eles. Nós temos que sempre lembrar disso. Quando as pessoas colocam Jesus Cristo num patamar extremamente inalcançável, eu digo, não. Jesus veio para mostrar o que é que nós somos possíveis de ser. E no tempo presente, o Chico é exatamente isso. O Chico é o que nós podemos ser. Começando pela disciplina. É isso que eu queria dizer. Muito bem, agora o Kleber Novelino.
caros amigos e irmãos no ideal espírita. Primeiro quero agradecer a oportunidade de estar aqui presente, nesse ambiente fraterno, lembrando o nosso irmão maior, Francisco Cândido Xavier. A minha alegria é imensa. Mas eu quero lembrar inicialmente Dona Leonor Neves Gomes. A figura, sempre nos vem à mente, a fineza, a gentileza, a bondade, a intensa amizade que chega aos meus pais, Tomás e Aparecida. Sua grande obra, o seu grande sonho, o nosso lar espírita, mais conhecido como o lar Dona Leonor. Lembro que em 1957, quando a minha irmã mais velha entrou na faculdade de medicina, nos primeiros meses, eles vieram com a Mocidade Espírita de Ribeirão Preto fazer uma visita franca. Nós fomos receber lá na estação de trem, num sábado à noite. No domingo, viemos até a Casa de Saúde Allan Kardec, que foi feito um piquenique. E aí fomos conhecer as fundações do lar da Dona Leonor. Eu lembro que do Allan Kardec lá, parecia tão distante, não tinha nada, era tudo deserto. E estavam nas fundações. Lembro também que, por pelo menos duas vezes, o Pestalozzi fazia uma semana de quermesse. E que, por pelo menos duas vezes, depois de uma semana do Pestalozzi, a Dona Leonor aproveitou todo aquele esquema, todo aquele para conseguir fundos para o seu lar, através da sua família. Mas eu tive também a oportunidade de participar da inauguração do lar Dom Leonor num dia 2 de abril, lembro perfeitamente. Mas Dom Leonor, por duas oportunidades, ela esteve no meu consultório acompanhando a sua irmã, a Dona Marta, que ela falava Martinha. A Dona Marta tinha uma artrite reumatoide das que piores que eu já tinha visto. Sentia muita dor. Então, por duas vezes ela esteve comigo. E nessa ocasião, a Dona Leonor comentou comigo que ela tinha 4 anos e ela participou do enterro de Eurípides Barçanufo em Sacramento. Dizia ela que levou uma coroa de flores. Naquela época usava-se coroa de papel, né, de flores de papel. Imagine como marcou uma criança de 4 anos o desencarne de um espírito como foi Eurípides. Conhecido como médium, como grande professor, como político, e que influenciou tanto essa região. Que desencarnou com 38 anos, vítima da gripe espanhola, no final da Primeira Guerra Mundial. Mas Eurípides desencarnou a 1º de novembro de 1918. Mas antes de sua morte, naquele mesmo ano, Eurípides revela, faz várias previsões da sua própria morte a várias pessoas da sua família, dos seus conhecidos. E revela também algumas aos mais íntimos, durante a comemoração do seu aniversário, em 1º de maio de 1918, o seguinte: que estavam reencarnados em 2 cidades mineiras, 2 expoentes colaboradores da obra divina entre os brasileiros. E acrescentava que os espíritos lhe afirmaram que um contava de 7 a 8 anos de idade e outro de 5 a 6 anos de idade. Esses espíritos reencarnados tiveram preparação missionária no plano espiritual para vir confundir os materialistas e os orgulhosos da Terra. Essas referências cronológicas correspondem exatamente à idade que teriam nessa época os médios Francisco Cândido Xavier, residindo em Pedro Leopoldo, e José Pedro de Freitas, conhecido como Arigó, residindo em Congonhas do Campo, em Minas Gerais. E nós sabemos como eles foram médiuns importantes. Arigó, com as suas cirurgias que chamou a atenção do mundo inteiro, vieram cientistas de várias partes do mundo entender aquele fenômeno que chamou tanta atenção. E o Chico, com a sua mediunidade prodigiosa, como disse a Dona Dulce, a maior antena psíquica que se tem notícia no nosso planeta Terra. Mais uma curiosidade.
Naquele ano de 1910, quando nascia Francisco Cândido Xavier, aconteceu um fenômeno astronômico muito importante. Foi o aparecimento do cometa Halley, talvez uma das suas mais belas aparições até hoje descritas. Cometas são astros de restos de planetas, de gelos, que têm órbita no redor do Sol, em geral têm órbitas elípticas muito alongadas. E o primeiro cometa a ter a sua órbita perfeitamente calculada foi o de Halley, por Edmundo Halley. E uma das suas mais belas aparições ocorreu exatamente em 1910. Um cunhado de Eurípides, o Ataliba Cunha, me contou, ele já bem velhinho, que o cometa pegava praticamente metade do céu. Meu pai, Tomás Novelino, nessa época, ele estava no Asilo Anália Franco, em São Paulo, e as mulheres não deixaram as crianças ver esse fenômeno, porque com medo elas ficarem impressionadas. Uma das frustrações que ele tinha. E o cometa, ele tem aquela cauda, aquele brilho, quando ele se aproxima do Sol, quando se fala que ele está se aproximando no periélio, porque ele, com os ventos solares, com a gravitação solar, há um desgaste da energia do próprio cometa, aí ele sente aquele brilho e forma aquela cauda, que corresponde à imagem do cometa. E o cometa Halley, em 1910, ele teve o máximo do seu periélio no dia 2 de abril de 1910. Bom, falar sobre a mediunidade de Chico Xavier, nós todos sabemos o que ele foi. Várias mediunidades que ele possuía. Materialização, transfiguração, psicofonia, psicografia. Mas ele se dedicou de corpo e alma, porque era a sua missão, à psicografia, dos livros e das mensagens, que foi a característica da sua grande missão. Então, o que eu vou dizer agora, vou tomar emprestado de meu pai, Tomás Novelino e Aparecida Novelino, da vivência que eles tiveram com o Chico Xavier. Meu pai, Tomás Novelino, ele foi durante muito tempo redator do jornal Nova Era, aqui em Franca. Depois do seu desencarne, eu fiz um levantamento e encontrei mais de 50 artigos escritos por ele e mais de 25 da Dona Aparecida Novelino. Num dos artigos que ele escreve, nos anos 30, início dos anos 40, ele fala sobre o primeiro livro editado por Chico Xavier, Parnaso de Além-Túmulo, com todas aquelas poesias de poetas brasileiros e portugueses. E dá exemplo de três poetas. O grande Augusto dos Anjos, com seu linguajar científico difícil. Né? Emílio de Menezes, que era um gozador, né? E com tudo aquele... E o grande imperador Pedro II, Pedro de Alcântara, narrando a sua dor e o seu sofrimento quando ele se afasta do torrão natal, que é o Brasil. E no outro artigo, ele fala sobre os dois primeiros livros de André Luiz, que estavam acabando de ser lançados, Nosso Lar e Os Mensageiros, e dizendo de como aquelas noções do mundo espiritual que eram trazidas ali era novidade. Muita gente até não começou a não aceitar, né? Mas que isso não era realmente o primeiro a falar. Existiam muitos livros no estrangeiro que já falavam sobre o mundo espiritual, e dão alguns exemplos. Muito bem. Em 1943, por um problema de um aluno ser expulso de uma escola de Franca, uma escola leiga, por ser espírita, então, o casal Tomás e Aparecida resolvem fundar uma escola que fosse espírita, mas que, por isso mesmo, respeitasse perfeitamente todos os seus alunos, funcionários, como é do próprio da doutrina espírita. E começam esse projeto em 1º de agosto de 1944. Alugam uma casa, eles moravam na Monsenhor Rosa, meio quarteirão da Praça Central, e alugam uma casa do lado. E ali começa com o Jardim da Infância, curso de administração de ginásios, mais velho sabe o que é isso, né? E à noite um curso de alfabetização de adultos que não existia em Franca. Então, depois de um ano e meio, a escola foi crescendo, eles tinham a ideia de aumentar, de formar um ginásio. Então, ali já não comportaria mais. Então, o doutor Tomás Novelino, com recursos próprios, comprou uma chácara aqui na José Marques Garcia, essa chácara da José Marques Garcia, até no Córrego dos Bacres. E começa, faz um projeto da escola. Todo entusiasmado. 13 de janeiro de 1946,
é lançada a pedra fundamental da primeira da escola Pestalozzi. E no final do mês, o casal vai até Belo Horizonte. E resolvem chegar até Pedro Leopoldo para conhecer Francisco Cândido Xavier. Quanto o papai, que chegou na estação, disseram que o Chico estava no correio. E quando ele chegou no correio, a hora que ele chega perto do Chico, uma senhora falou assim: não chegue perto desse homem, ele tem pacto com o diabo. Aí o Chico falou: é nossa irmã, né? Fica tranquilo, não sei o quê. E viram o Chico, que o Chico estava até com o cadarço de sapato solto. Conversaram, mostraram com todo entusiasmo aquela planta, dizendo que ele tinha sido aluno de Eurípides Persanufo, que ele se interessava muito pela educação, que o projeto era o sonho deles. Aí o Chico os convida para participar da reunião daquela noite no Centro Luiz Gonzaga, quando ele recebe uma mensagem de Eurípides, interessada ao casal. Meu caro novelino, que Deus te abençoe junto da companheira generosa, conferindo-te muita paz no desempenho da tarefa. Não preciso referir-me ao passado, meu bom amigo. Nossas recordações se entrelaçam na mesma saudade e comungamos das mesmas esperanças em Jesus. Ao lado de outros companheiros nossos, venho trazer-te a nossa palavra de estímulo e fé. O caminho é longo, as sombras são ainda muito espessas. É indispensável muita coragem ao viajor. Não faltam pedradas, espinhos, montes de dor. Mas o rumo novelino é o mesmo. É a realização divina com o Altíssimo, cuja inesgotável bondade nos segue de perto os corações. Tem bom ânimo e prossegue. Quantos de nosso grupo de primeira hora descansaram à sombra mentirosa da estrada? Quantos menosprezaram o ensejo santo de testemunhar com Jesus? As ilusões são variadas e incessantes, e os monstros do passado leituoso costumam atacar as almas desprevenidas. Mas os discípulos de bom ânimo expressam a fidelidade construtiva sem desalentos. A obra da educação cristã no Espiritismo é imensa, meu amigo, e não poderemos fugir à tarefa confiada às nossas mãos. Prossigamos com o Divino Mestre. Recordemos a cruz do testemunho sublime, porque a nossa experiência não é uma jornada nas planícies da facilidade humana, nem um divertimento nos vales de repouso. É a subida da montanha espiritual pela nossa elevação própria. A morte desdobra novas paisagens ao nosso olhar. Há que corrigir a deficiência das interpretações humanas, dilatar a esperança, renovar o espírito de serviço. A doutrina é uma esfera de realizações ativas, das quais não atingimos senão o princípio. Problemas gigantescos defrontam-nos a possibilidade da edificação e a nossa necessidade de ação e vigilância é cada vez maior, para que não percamos a sagrada oportunidade de operar com Cristo. Agradeço-te, meu amigo, as alegrias que tem dado ao meu coração. Não iniciamos os nossos trabalhos em perquirições áridas da ciência do mundo, nem estabelecemos compromissos com a investigação doentia da negação sistemática. Encetamos, sim, a nossa caminhada com a luz do entendimento no Evangelho Redentor. Espiritismo para nós tem sido um compromisso divino e com alegria verifico os teus propósitos de semear com o coração, para que o vaso de nossas almas possa receber aquelas águas de vida eterna. Meu amigo, que Jesus te ilumine o entendimento, guiando-te os passos na santa edificação do bem. De alma para alma, agradeço-te o carinho consagrado à minha querida família espiritual de Sacramento, e em particular, os júbilos que tens proporcionado à minha velhinha santa. No íntimo do coração, guarda as minhas vibrações de reconhecimento e paz, com a minha prece ao Senhor pela tua segurança espiritual nas edificações terrestres. Com meu abraço espiritual, extensivo aos nossos irmãos e amigos ausentes, deixa-te o coração reconhecido, o companheiro de lutas que não te pode esquecer. Eurípides Persanufo. Essa carta dá uma força ao casal imensa para todas as lutas que iriam advir. Vendem tudo o que tem para terminar a escola e, como último recurso, vendem a própria residência
vindo provisoriamente morar na escola, onde nascem os três últimos filhos. Esse provisório demorou 17 anos. Muito bem. Em 1969, em julho, 27 de julho de 69, Chico veio a Franca e foi visitar com os amigos o Educandário Pestalozzi, ali naquela tarde de domingo. Depois de fazer a visita à escola, houve uma reunião lá no salão, e ali o Dr. Tomás apresentou o Chico, dizendo da sua obra psicográfica, dizendo das poesias várias que ele tinha visto, e lembrou de um professor que ele teve lá em Muzambinho, o Dr. Tomás, quando ele fazia mais ou menos o curso colegial, que se chamava Honório Armand. E Honório Armand, que era professor de francês, tinha uma cultura em vulgar, e ele ficou admirado do Chico ter recebido alguns versos de Honório Armand. Aí o Chico psicografa, naquele momento, um verso de Honório Armand, que se intitula Século XX. Lembra o mundo de agora? Um barco que se inclina sobre o raivoso mar que a fúria desnorteia. Explodem vagalhões, o furacão centeia, sacode imensidão, a maré desatina. A fé pergunta sós pela força divina, transforma-se a esperança em pálida candeia. O pesadelo cresce, a treva desenfreia os fenômenos fantasmas da noite, a incerteza domina. Mas vencendo agressão, granizo, vento, bruma, avança o espiritismo. É um astro que se apruma, a luz brilha de novo, a vida não mais teme. O homem levanta o olhar, intrépido e seguro, e serve, e aguarda, e crê na visão do futuro, percebendo por fim que o Cristo está no leme. Um ano depois, a escola ia completar 25 anos, o seu jubileu de prata, a 20 de maio de 1970. E é convidado o Dr. Elias Barbosa, que era um médico de Uberaba, professor da Faculdade de Medicina, um espírito atuante, para que fizesse a palestra daquela noite comemorativa. E o Chico esteve junto com o Dr. Elias Barbosa. Depois da palestra, ele recebe, então, uma poesia do grande escritor Antônio Castro Alves, que se intitula Ante os Novos Tempos. Brilham áureos tempos novos, a inteligência domina, fala a razão cristalina que estuda, aclara e deduz. A ciência larga a terra, onde refúgio de rastros para a conquista dos astros sob o fascínio da luz. No bojo do firmamento, no chão à face da lua, a pesquisa continua, engenhos e lumaréus. A eletrônica revela vida mais alta e mais rica, e o homem se comunica, povo a povo, céus a céus. A cultura pede frente entre aplausos em vulgares. No céu, no solo, nos mares, em tudo apelou por vir. De ponta a ponta do globo, em vasta ascensão na história, clama o cérebro mais glória, grita o mundo progredir. Mas no concerto dos louros, em que a matéria se embriaga, brado aflitivo pervaga o choro da multidão. São milhões de almas cativas à ignorância na terra, que a morte na angústia encerra nos vales de provação. A mágoa segue a penúria, o crime instala a doença, lastima-se a turba imensa, encarcerada na dor. E a legião do protesto volve a bárbara e sombria, supondo na rebeldia o facho libertador. A guerra distende garras, surgem conflitos de sobras, a descrença se desdobra em chaga descomunal. E a força do raciocínio, do píncaro que se eleva, não barra a invasão da treva, nem doma a fúria do mal. Do alto, porém, de mana, visão diversa das coisas, os mortos rebentam lousas e rompem vozes do além. São mensageiros do eterno, anjos do céu sem escolta, trazendo Jesus de volta para a vitória do bem. Companheiros do Evangelho, que o vosso amor vive puro, edificando o futuro nas leis excelsas do Pai. Eis que o Cristo nos conclama, sob o fulgor do cruzeiro, repetindo ao mundo inteiro, espíritas, educai. 1974. A Fundação Pestalozzi tinha uma fábrica de calçados, tinha expandido
as suas atividades, tinha mais de uma unidade, tinha iniciado uma faculdade de tecnologia e tinha, para a expansão do venda dos calçados no mercado brasileiro, colocado 20 lojas em várias cidades do Brasil. Mas foi um avanço muito grande e que realmente, economicamente, a fundação sentiu. Foi um ano muito difícil, houve necessidade de fechamento dessas lojas. A faculdade teve que ser vendida, que deu origem hoje, que é a Unifran. Foi um ano em que faleceu, desencarnou uma professora muito nova, um acidente. E o casal estava muito abalado, muito sentido, com vários problemas que eles tiveram, morais, com os companheiros. E eu lembro que eu estava no último ano da faculdade, eu estava aqui no 1º de agosto de 1944, e eu lembro da minha mãe comentar que aquele dia ela estava fazendo 30 anos que iniciaram os trabalhos no Pestalozzi. Foi das poucas vezes que eu a vi chorar. E ela dizia, será que valeu a pena tanto sacrifício? Bom, pouco tempo depois, Chico Xavier esteve em Franca. Foi visitar o casal na sua casa. Depois da conversa, ele pede papel e lápis e recebe uma mensagem da dona Amália Ferreira de Melo. Dona Amália Ferreira de Melo tinha sido secretária de Eurípides Barçanufo. Eu a conheci já bem velhinha lá em Sacramento. E foi ela que trouxe essa mensagem tão alentadora ao casal. Novelino Aparecida, rendamos graças a Deus. O trabalho é nosso quase por privilégio, se pudéssemos falar em prerrogativas da Seara do Bem. Compreendemos o que vem ocorrendo. A obra em vocês e com vocês cresceu muito. Assumiu dimensões novas. Atividades da área de nossa fé se interligam com as áreas de trabalho educativo, baseado nas competições de ordem profissional. Isso, por vezes, desgasta e aborrece. Entretanto, rogamos a vocês dois paciência e coragem. Paciência para suportar, coragem para prosseguir. Não se sintam marginalizados por esse ou aquele motivo. A tarefa agigantou-se, mas o alicerce é o mesmo. Vocês dois em Jesus. Em Novelino, a força da realização. Em Cida, o sentimento que lhe assegura estabilidade. Unamo-nos em qualquer dificuldade. Oremos juntos. Estaremos com vocês. Não se encontram sem razões justas com a edificação em andamento. Vocês deveriam construir um reino em louvor de Jesus, com a fé e a cultura, coração e cérebro, integrados pelo trabalho a se garantir com a precisa autossuficiência. E fizeram esse reino. O Pestalozzi é o castelo do passado, hoje convertido em oficinas e templo, homenageando a humanidade em Cristo por um mundo muito melhor. Natural que manter seja muito mais difícil que inaugurar. Misturemos nossas esperanças e lágrimas, reflexões e lutas, seguindo para a frente. O amor vence os antagonismos, tanto quanto a luz dissipa as sombras. Sitiados muitas vezes por aqueles mesmos adversários do pretérito que teimávamos em combater, somos hoje chamados a transformá-los com a alegria de nosso amor. Cida, os problemas são lições, quantas vezes ásperas demais. No entanto, é necessário aceitá-los para em seguida atenuá-los e extingui-los. E quando isso não seja possível, urge contorná-los e seguir adiante, com a certeza que a sabedoria do Senhor não nos esquece com os recursos preciosos. Novelino, amigo, Eurípides está a postos. Amigo de sempre, companheiro de todos os dias, atendamos a faixa de tempo, mesmo pequenina, de semana a semana, para juntos dialogarmos em nossa confiança recíproca. Vocês dois falarão na prece e responderemos em pensamento. Muitos amigos estão conosco e nunca estivemos sós. Zelem pela saúde física. A máquina é preciosa. Justo ampará-la e abençoá-la. Não temam. Guardemos serenidade e estejamos certos de que o apoio divino não nos faltará. Continua sendo sempre agradecida, irmã, pelo coração, quase que constantemente com vocês, Amália. A crise foi superada, né? E voltou, uma das crises que tem que passar nesse mundo de expiações, para nós estamos sempre sujeitos a crises, né? Mas foi superado e tudo voltou ao seu equilíbrio, da melhor forma possível.
Eu estive em Uberaba 3 vezes com o Chico Xavier. 2 com a minha mãe e 1 vez com o Nilton Boechat, quando nós fomos visitar. Então, participei ali do trabalho, do longo tempo de psicografia que ele realizava, né? das longas filas chegando até a madrugada. Uma das vezes participei da peregrinação, era assim, logo depois do nascimento do aniversário do Chico. Então, cada casa ia, por mais simples, os meninos queriam falar uma poesia, queriam dar um abraço. E ele, com aquela paciência descomunal, ouvia tudo com muita alegria e com muita bondade. E entre uma casa e outra, ele contava um caso, contava uma piada, aquela com muita alegria. Via as poesias que ele recebia, via as mensagens que ele recebia, as famílias necessitadas, desencarnados recentes. Mas o que me chocava mesmo era ver o Chico atender. Era a sua humanidade. Aquela humildade que choca. Esse mundo que nós estamos, né? Até altas madrugadas, recebendo cada um com seu carinho, dando uma palavra para cada um. E eu sabia que não era só aquele dia, ele fazia isso quase que todos os dias. Esse era o isso que mais me chamava atenção. Essa era a maior lição que eu saí de lá todas as vezes. Então, o reconhecimento que o Chico teve, que ele não precisava, para ele não ter nenhum interesse disso, mas de espíritos e não espíritos, nós não podemos deixar de lembrar disso. Antes e após a sua desencarnação. Os inúmeros títulos de cidadanias, inclusive de cidadania de Franca, doações que ele sempre passava para a entidade, sempre recebia, indicação para o Prêmio Nobel da Paz. Depois da sua desencarnação, eleito o brasileiro do século XX, nação de um trecho da rodovia Anhanguera, desde a divisa de São Paulo até Uberlândia, com o nome de Chico Xavier. Então, nosso profundo respeito e agradecimento a esse espírito valoroso, que muito contribuiu e contribui para a formação espiritual de todos nós. Então, agora, com vocês, o nosso Felipe Salomão, com a palavra. Meus irmãos, minhas irmãs, que as bênçãos de Jesus nos reconfortem o coração nessa noite. A vantagem de ficar mais idoso é essa, a gente fica para o fim, aprende enquanto ouve e aproveita tudo que foi falado. E então, de muita coisa que foi falada aqui, eu que vinha traçando mentalmente o que eu diria nessa noite, me lembrei de fazer algumas afirmações aqui, algumas afirmativas, que não são da minha cabeça, poderão ser verificadas. A primeira delas é que o Chico não nasceu em 1910. O Chico nasceu em 1911. O pai dele, quando foi registrá-lo, porque para registrá-lo na fábrica que o Chico ia trabalhar, precisava ter 12 anos de idade. Ele não teve dúvida, foi lá e fez outro registro do Chico. O Chico se chamava Francisco de Paula Cândido. Ele registrou o Chico 1 ano antes para dar os 12 anos e pôs o nome de Francisco Cândido Xavier. Então vocês vejam que já começa aí a história desse missionário. Outra revelação que eu quero fazer para vocês, e eu sei que vai surpreender muita gente aqui, é a de que o Chico Xavier quase se mudou para Franca. Poucos aqui sabem disso. Mas para não ficar só na minha palavra, eu tive a felicidade de, antes do Dr. Zé Ramon desencarnar, eu e o Rui, que está sentado ali, nós fizemos uma entrevista gravada com ele. E ele confirmou isso tudo que eu estou dizendo. Eles chegaram, ele e o senhor Albertinho Ferrante, chegaram a comprar o terreno ali na exposição de animais, Parque Fernando Costa, perto de um centro espírita que havia ali. O Chico pediu que comprassem o terreno. Mas houve uma invigilância qualquer, saiu publicado no jornal que o Chico mudaria para Franca e foi abortado o projeto. Então, eu estou dizendo para vocês que, com certeza, ele teria morado, pelo menos os últimos anos da vida dele, aqui em Franca. Como é que eu conheci o Chico Xavier? Conheci o Chico Xavier graças à generosidade do senhor Alberto Ferrante Filho. Porque o Albertinho
era tão ligado ao Chico como a dona Leonor. E eles tinham liberdade de entrar na casa do Chico quando quisesse, como quisesse, com quem quisesse. E muitas vezes o Albertinho me chamava para ir visitar o Chico. Então eu me lembro que as primeiras vezes que eu fui a Uberaba para conhecer o Chico, eu fiquei espantado pelo trabalho, pela paciência que ele demonstrava ao psicografar, autografar, melhor dizendo, aquela pilha de livros que as pessoas compravam para ele autografar e levar para suas casas. Então eu ficava impressionado com a paciência dele. E uma das feitas, quando nós fomos a Uberaba, o Albertinho levou junto uma pessoa que hoje não está encarnada mais, que se chamava, ele era alfaiate, e se chamava Alaide Santana Teles. O Alaide, ele estava atravessando um período de perturbação, e ele não era espírita. Aliás, ele não acreditava nem em Deus. Ele acreditava desacreditando, ou desacreditava acreditando. E o Albertinho tinha falado para ele, e para todos nós, que quando chegasse lá, haveria um fenômeno de fluidificação das águas. O Albertinho sempre levava um caixote com várias garrafas de água que eram fluidificadas. E que o perfume que a Sheila deixava era um perfume impressionante, porque impregnava as roupas e tocava as pessoas. Bem, naquela noite tudo transcorreu normalmente e depois que terminaram os trabalhos, o Albertinho pegou o caixote que estava com as águas e colocou na perua Kombi lá atrás. E nós viemos para Franca. Perguntando no final ali na saída de Uberaba, começo de chegar para Franca, o Albertinho perguntou para vários de nós, como é que é, o que vocês acharam do trabalho? Isso, um falava uma coisa, outro falava outra. E o senhor Laide disse assim, é, Albertinho, mas até agora eu não senti o perfume. Para que ele falou isso? Destampou um perfume tão forte dentro da perua, que era de madrugada, noite escura, nós tivemos que sair para fora da perua para poder respirar. De tão intenso que se tornou o perfume. Então vocês vejam como é que era a mediunidade desse missionário de Jesus. Nós acreditamos que o Chico teve várias reencarnações importantes. É um espírito luminar. Ele é o exemplo de um espírito de sabedoria. Se nós formos ao livro dos Espíritos, das perguntas 100 a 113, Kardec dá uma classificação aproximada dos Espíritos. Na segunda categoria estão os Espíritos de sabedoria, aqueles que já chegaram no ápice da evolução relativa ao nosso planeta. Pois bem, o Chico é, sem dúvida, um Espírito de sabedoria. Porque com que sabedoria que ele sabia conduzir todos os assuntos? Ele tratava todo mundo dentro do conhecimento da pessoa. E quando o Dr. Kleber relatou a vinda do Chico aqui a Franca, eu tive a felicidade de fazer parte da comitiva que foi a Uberaba convidar o Chico para vir. Estavam presentes nessa comitiva seu pai, sua mãe, Nelson de Paula Silveira, o Hamilton Salomão e eu. O Hamilton é meu irmão. E nós fomos. E naquele tempo, a estrada de Sacramento para Uberaba era terra, não tinha asfalto. E nós fomos andando. A certa altura, o carro, era um Opala, derrapou. E os dois pneus laterais esvaziaram. E era noite, nós estávamos na estrada. Então, o Hamilton e o Sr. Nelson decidiram que eles voltariam a Sacramento para buscar dois pneus ou para arrumar recurso, e eu ficaria fazendo companhia para a dona Aparecida no Veneno e para o doutor. E ficamos os três ali aguardando. A certo momento, o doutor Novelino disse assim para a dona Aparecida, o Cida, que ambiente esquisito que está isso aqui. As trevas estão agindo, Cida. Ficamos ali, a coisa foi acontecendo, de repente vem um carro, um táxi de Sacramento,
trazendo dois pneus para serem colocados no Opala, a fim de que nós pudéssemos prosseguir a viagem. E eu observei que o motorista, assim que ele chegou, ele fez a curva na estrada mesmo e já ameaçou voltar, quase não deixando os pneus. E aí, espera aí um pouquinho, porque precisa trocar os pneus. Ele falou, não, eu não quero ficar aqui não, esse lugar é assombrado, eu quero ir embora. Havia uma fama naquele lugar, porque havia desencarnado ali, havia acontecido um acidente, e as pessoas, os espíritos estavam presos ali. Esse foi o convite que nós fomos levar para o Chico vir no aniversário do Pestalozzi. Dr. Kleber também leu um belíssimo poema do Castro Alves, falando do Espíritas Educai. A hora que eu cheguei aqui no salão, estava projetando uma cena em que o Dr. Elias Barbosa está falando e ao lado do Dr. Elias Barbosa está sentado o Sr. Iker Batista. E a outra pessoa que está sentada ao lado sou eu. E quando terminou a psicografia, o Chico me chamou e disse assim, Felipe, eu preciso levar uma cópia desse poema. Eu falei, não tem problema, Chico, nós vamos lá datilografar. E fomos eu e o Dr. Elias Barbosa para uma salinha que havia no Pestalozzi, que era uma espécie de secretaria improvisada ali embaixo, né? Perto da sala de artes. E nós fomos para lá e começamos a datilografar. Para quem não sabe, o Dr. Elias Barbosa é a maior autoridade em poesia espírita do mundo. Ninguém conhece poesia espírita como conhecia o Dr. Elias Barbosa. E ele começou a ditar e eu a datilografar. Até que chegamos um momento que não dava para ler a letra do médium. A letra ficou confusa. E aí o Dr. Elias Barbosa, com toda a sua sapiência, disse assim, ó Felipe, coloca aí. E a juventude de agora, supondo na rebeldia, e eu escrevi. Terminado de datilografar, aquele tempo a gente datilografava as coisas com carbono. Não havia xerox e não havia computador, não, era tudo com carbono. Então, precisava datilografar letra por letra para não errar, porque se errasse, para apagar era pior, era muito pior, porque borrava tudo. Então, foi muito devagar. Quando terminamos, tirei uma via, coloquei na gaveta da escrivaninha e peguei o original datilografado, dobrei e fui entregar ao médium que estava lá na festa com seu pai e sua mãe soprando o bolo. Ali. Quando eu entreguei para o Chico, ele que era uma criatura muito educada, não fazia nada que ofendesse as pessoas, quando eu entreguei para ele, ele permaneceu com os braços ao longo do corpo e não pegou o papel. Eu estranhei. Por que será que ele não está pegando o papel? Aí ele disse para mim assim, ó Felipe, o Espírito Castro Alves está aqui e está dizendo aí onde vocês puseram, e a juventude de agora, impondo sua rebeldia, não é isso. É para vocês apagarem e colocar. E a juventude de agora, supondo na rebeldia. Exatamente nesse dia. Outro fato que me marcou muito com relação ao médium Chico Xavier, dentre tantos que a gente poderia até ficar aqui narrando a noite toda, foi quando ele esteve nesse aniversário do Pestalozzi e ele recebeu o poeta Moisés Maia. O poeta Moisés Maia é de uma cidadezinha mineira, aqui perto de Capetinga, e que lá na sua cidadezinha ele não teve grande reconhecimento do povo. Então ele, muito doente, com artrite reumatoide, veio para Franca. E aqui ele foi acolhido pelo seu José Russo, e foi internado no lar de Ofélia, no lar da Velhice Desamparada, que é aqui, ó, aqui ao lado, no fundo do Judas Iscariotes. E aqui ele terminou os seus dias, acudido, amparado, protegido, dentro das possibilidades da casa. Quando o Chico chegou lá no salão, mais uma vez eu tive o privilégio de ficar sentado ao lado dele, vendo a psicografia. E eu notei que as mãos do médium foram engruvinhando, ele mal conseguia pegar o lápis.
E ele psicografou um soneto que se chama Franca, que diz assim: Franca, estrela de amor que se encastela em três nobres colinas de esperança. Guardo-te além da morte e da lembrança, fascinante visão ditosa e bela. Trago-te a gratidão por flor singela de minha alma, que em ti vibra e descansa. Tenho contigo a paz e a segurança na cascata de sol que te revela. Espelho do progresso e da cultura, fé na bondade e a força que te apura. Trabalho é a glória viva que te encerra. Franca do coração, franca oficina, Deus te abençoe a vocação divina de honrar a luz do Cristo sobre a terra. Esse soneto maravilhoso impactou o ambiente de tal forma que criou um clima de alegria, de satisfação, porque as pessoas que conheceram o senhor Moisés Maia, o poeta Moisés Maia, sabiam que era um caso pessoal. Certa feita eu fiquei mais obsidiado do que eu já sou. Então, eu estava casado naquela época com a Dorothy. E muito perturbado, sem dormir, aflito, angustiado, ela me disse assim: Felipe, vamos lá no Chico Xavier pedir uma orientação? Falei: não, Dorothy, hoje não. O ambiente não está bom, lá vai estar aquele mundo de gente, eu não estou com paciência para ficar esperando ser atendido. Assim, não, vamos sim, e tanto insistiu que eu falei: então vamos. Pegamos o carro e fomos. Saímos à tarde e chegamos a Uberaba. E para variar, quando nós chegamos, a fila estava lá fora. Eu falei para ela: não disse para você? É perda de tempo, não vai ser possível falar. Quando eu estava falando isso, ele chamou-a pelo nome Dorothy, ele a chamava de Dorothy. Vem cá, minha filha, eu preciso falar com você. Ela saiu do fim da fila e foi lá. Ele disse: ó, segura o Felipe aí, que ele está perturbado e nós precisamos dar um passe nele antes dele ir embora. Falei: tá bom, vamos esperar. Fui para o carro, sentei no carro e pacientemente esperei até 3-4 horas da madrugada, que era quando terminavam os trabalhos, e ele, com a paciência sem limite, chamava todo mundo que ali estava para ir tomar um cafezinho. Então, é ali que ele conversava, ali que tal. Naquele dia, quando terminaram os trabalhos, ele disse assim: ó, gente, vocês vão me dar licença que eu vou dar um passe no nosso irmão Felipe, que ele está precisando. Tá bom, vamos para lá, para a sala. Vocês fiquem aqui fora, porque vai ser um passe especial. Falei: estou perdido. Bem, sentamos lá. No que eu sentei, ele virou para Dorothy e disse assim: Dorothy, você dirige? Assim: Chico, eu dirijo, mas não sou um especialista na estrada. Pois é, pois hoje você vai dirigir. Me aplicou um passe, gente. Foi uma emoção tão grande, um perfume que exalava para todo lado, que o pessoal que estava lá de fora ficava exclamando: nossa, o que é isso? O que está acontecendo? Vocês imaginem do que eu estava carregado, né? Bem, terminado, assim que ele terminou o passe, vamos tomar um café. Eu já não estava aguentando mais, estava cambaleando. Diz ela que me colocou no carro e veio embora dirigindo aqui para Franca. Naquele tempo, a viagem era feita via Jeriquara por terra. E ela me contou depois que chegou num certo momento que tinha uma encruzilhada. E ela me acordou: Felipe, para onde vai? Eu falei: pega a direita. Eu nem sei se falei, o que que falei. E viemos. Eu vim dormindo de Uberaba aqui, continuei dormindo. Diz ela que me pôs na cama, e naquele tempo a professora trabalhava no sábado de manhã. Ela foi para a escola, deu aula, voltou ao meio-dia e ainda estava dormindo. Quando eu acordei, posso dizer para vocês, a obsessão não tinha acabado não, mas tinha diminuído bem. Foi uma situação tão aflitiva que eu passei e que de um dia para o outro mudou graças a esse benfeitor espiritual que é o Chico Xavier. Portanto, nada mais justo do que nós nos reunirmos aqui hoje, nessa data escolhida pelos organizadores, e vou dizer mais, ninguém podia fazer esse trabalho a não ser o nosso lar espírita. Kleber contou para nós, doutor Kleber contou para nós, tanto incentivo do Chico, a mãe e o pai dele,
Mas é o nosso lar espírita que tinha ligação espiritual com o Chico, pela dona Leonor ter sido parente dele no passado. Portanto, todos nós, neste momento, elevemos o nosso coração a um grande mestre de todos nós, que é Jesus, agradecendo por ter podido conviver com Chico Xavier. Platão dizia assim, Senhor, Deus, ele não chamava a Deus, mas o ser supremo que ele chamava, agradeço-te por três coisas. Primeiro, por ter nascido na Grécia. Segundo, por não ter nascido mulher. Terceiro, por ser contemporâneo de Sócrates. Tal era a admiração que ele tinha por Sócrates. Nós podemos dizer, Senhor, muito obrigado por ter sido contemporâneo de Chico Xavier. Muito obrigado. Que maravilha, né, gente? Então, muito obrigado aos três palestrantes por tanta história. Agora, o ilustre aniversariante, depois de 75 anos de trabalho árduo na mediunidade, trazendo tanta coisa, deixa esse recado, grava no finzinho esse vídeo que a gente vai passar, que eu acho assim, de uma significância de tudo que ele fez, de tanta uma obra imensa, de um valor imenso, ele simplifica nesse vídeo no fim da sua vida, que agora nós vamos assistir. É um recado, então, do nosso aniversariante, Francisco Cândido Xavier. Se eu fosse alguém, se eu tivesse influência, se eu pudesse realizar alguma coisa em benefício da comunidade, e se eu tivesse a menor autoridade para fazer isto, eu apenas repetiria para mim mesmo e para todos os nossos irmãos em humanidade, de todas as terras e de todos os idiomas, aquela palavra, aquelas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Porque amor com esquecimento de si mesmo. Porque amor nada pedindo para si. O amai-vos uns aos outros foi superado pelo amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Amar alguém ou alguma causa sem pedir nada, sem esperar o pagamento nem mesmo da compreensão da inteligência do próximo, então é trabalhar por uma humanidade mais feliz, por um mundo melhor, pela extinção das guerras e pelo incentivo do progresso em bases morais convenientes para que nós todos estejamos no melhor lugar possível que possamos ocupar no campo da vida humana, servindo ao Pai, ao Criador, a nosso Senhor Jesus Cristo e a todos os princípios cristãos, ou mesmo aos princípios mais nobres de outras religiões, para que, com respeito mútuo, possamos vencer todas as barreiras e amar como o amor deve ser consagrado entre nós. Então, com esse recado do nosso Francisco Cândido Xavier, voltando à grande lei do amor, né, ao grande mandamento do Cristo, nós vamos encerrar o nosso encontro de hoje, o nosso café com Chico Xavier, com pensamento em Jesus, com pensamento em Francisco Cândido Xavier, agradecendo ao nosso Pai, Criador, por tantas bênçãos, por tanto amor, tanta esperança, né, em nós, como Jesus tem esperança em nós, que espera tanto para a nossa melhoria, para a nossa melhora íntima, confiando que seremos melhor a cada dia,
E um agradecimento maior à nossa doutrina espírita, que nos traz tantos esclarecimentos, tanta luz, essa bênção dessa doutrina, que acreditamos que é o Consolador prometido pelo Cristo, que está aqui para nos consolar, nos direcionar a vida, o caminho, mostrando que o caminho é o caminho de nosso Senhor Jesus Cristo, o caminho que Ele trilhou quando passou pela terra. Então, com esse sentimento de amor ao nosso missionário Francisco Cândido Xavier e a nossa gratidão, nós vamos pedir a Dona Branca Martiniano que faça a prece de encerramento. Foi bom, Consuelo, nos dar mais essa oportunidade de usarmos a palavra, pedindo para vocês um pouquinho mais de paciência, para nós agradecermos as referências carinhosas que o nosso Kleber Novelino fez à nossa querida mamãe, da ligação que uniu Dona Aparecida, mamãe, Dr. Tomás. Dr. Tomás foi... e Dona Aparecida, foram grandes apoiadores da mamãe no início das atividades da instituição espírita Nosso Lar. Então, não podemos deixar de agradecer o Kleber e dizer a ele que temos pela Dona Aparecida e pelo doutor uma imensa gratidão, um imenso carinho. Agradecemos também as referências do Felipe, a mamãe, agradecemos o Pimentel, que trouxe também sua palavra tão esclarecedora. E assim, aproveitando nessa oportunidade, nós oramos juntos mais uma vez, rogando a bênção da paz para todos nós, encarnados e desencarnados. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, Senhor. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, dai-nos hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo o mal, pois vosso são o reino, o poder e a glória para sempre. Que assim seja. Vamos todos em paz. Uma boa noite. Muito obrigada, gente. Mais um minutinho da paciência de vocês. O Felipe vai falar da nossa semana do livro. Quer dar a semana do livro? E a gente também vamos lembrar vocês que dia 26, né, Carlos Baccelli aqui no mês de Chico Xavier, primeiro mês Chico Xavier, e dia 27, Oceano Vieira de Mello, fechando assim o nosso mês, que foi o primeiro mês Chico Xavier realizado pelo lar da Dona Eleonor. Então, o Felipe vai dar maiores informações para vocês sobre os eventos que vamos ter nesse meio aí. Bem, pessoal, convidar todos para estarem conosco agora, aqui no Judas Iscariotes, com a 68ª Semana do Livro Espírita. Quer dizer, faz 68 anos que em Franca se realiza a Semana do Livro Espírita. Não há ainda no Brasil uma atividade tão demorada, tão permanente quanto essa. Nós vamos abrir dia 14 com a presença do Dr. Ricardo de Bernardi, lá de Florianópolis, a esposa dele, a doutora Giovana Rosa de Bernardi. Os cartazes estão aí, depois no domingo fala o doutor Eliseu, na segunda-feira fala o André Luiz Bordini, na terça-feira fala o Alberto Centurion, de São Paulo, na quarta-feira fala o como é o nome dele? Ele traz aqueles slides, vai falar
Américo Domingos Sucena de Almeida. Quinta-feira vem o doutor Roberto, né? Rodolfo, que é o nosso secretário da Saúde. Na sexta-feira vem o companheiro de Presidente Prudente, Sérgio Lourenço. E no encerramento, pela primeira vez em Franca, vem o doutor Davi. Ele é um médico de São Paulo. Ele é autor de um livro, Saúde e Vida, que nós estamos entregando no Clube do Livro esse mês. Então, uma semana belíssima de aprendizado, para a qual nós convidamos todos estarem aqui no Judas Iscariotes. Nós vamos trazer 3.600 livros para vender aqui, com preço de custo quase. Tá bom? Muito obrigado, Consuelo. Então tá bom, gente. Assim, então agora encerramos a nossa noite, segunda noite. Vão com Deus, na paz de nosso Senhor Jesus Cristo. E que vocês durmam em paz, agradecendo sempre a presença de vocês aqui. Um abraço, gente. Vão com Deus. Pedro, e à frente tu seguirás.